viu? Voltou. Já ficou 30 na Super FPS, não vai cair. Fala, tropa! Tudo bom com vocês? Vídeo de hoje aí, rapaziada. Smart Gaga, certo? 3.1, tá? Aquela versão bem antiga. Acho que vocês já conhecem. Não sei se é todos que conhecem aí. É uma versão antiga muito boa, tá? Antigamente. Tô trazendo ela aí com gráfico de Minecraft, certo, tropa? Muito boa, Android 4, daquele jeito, certo, tropa? E o APK do Free Fire separado pra vocês, beleza? Antes de prosseguir aí, ó, deixa o likezão, se inscreva, ativa o sininho e compartilha aí, hein, tropa? Compartilha aí, faz a boa. É, deixa seu feedback aí também, viu? Deixa o feedback também pra tá ajudando, aquele comentário. Fechou? E vamos que vamos, rapaziada, pra viralizar aí mais um, hein, mano? A gente tá dando bom. Bora lá. O link vai estar aqui, tá, tropa? Vocês vão entrar aqui, ó, certo? Nos comentários fixados. Vai estar vindo aqui, a Smart Gaga 3.1, mano. Vai estar clicando aí, ó. Aceitou o convite, certo? Mano, aceitou o convite? Show! Já vai entrar, ó, diretamente aqui, certo? É isso. Aí o link, ó, vai estar liberando o link, beleza? Liberando o link pra vocês aí. Ó, liberou o link, vem aqui, clica aqui para prosseguir. Marcou aqui, ó. Ponto 50, certinho. Beleza? Ó, os ônibus. Certinho a parada. Foi. Aquela hora não foi porque acho que não marquei certo. Aí você clica aqui, fechou, clica novamente, fecha. E aguarda os 10 segundos aí, tá, tropa? Aqui no encurta. Facinho, tropa. Facinho pra passar. Obter o link aí, ó. 406, tá, de MB só. Muito bom. Pronto, tá aí, tropa. Vocês vão baixar aí, certo? Aí você vai clicar aqui, ó. Vai estar seguindo meu Insta, beleza? Depois do Discord, o Insta pra pegar uma APK aí, beleza? Aí vai estar seguindo o Instagram. Entrou aqui, siga o meu Instagram aí, ó. Vai estar aparecendo pra vocês pra seguir. Fechou? Aí vocês fecham e desbloqueiam o link, beleza? Aí vem aqui, clica aqui pra prosseguir. É o último passo que vocês vão fazer. Tá? E é isso, mano. Acho que, ó, marquei errado, tá vendo? Agora acho que vai. Não. Não foi. Agora tem que ir. Ué. Ó, tá vendo? Foi muita tentativa, mano. Agora acho que vai, então. Foi. Marquei certinho agora. Ficou aqui, fechou. Espera os 10 segundos, tropa. Rápido, rapidinho. Nem demora muito, tá ligado, tropa? Só marcar as coisas lá certinho que pedi. E rapidinho vocês vai tá chegando aí, beleza? Ó, clicou aqui no link, fechou. Link. Já era. 503 aí, ó. Tá, tropa? De MB, fechou. Free Fire G. Mano, baixou, tá, tropa? Vai tá aí na descrição, nos comentários fixados. No meu comentário. E aí, vambora. O que vocês vão fazer? Mano, depois vocês fez a parada aí, tá, tropa? O que vocês vão tá fazendo aqui? Deve tá vindo downloads, tá? O arquivo vai estar aqui, do WinRAR. Lembra, vocês tem que ter o WinRAR aí, tá? Tem que ter ele. Clica com o botão direito aqui, ó. Botão direito em cima dele, ó. Dá um clique, botão direito. Extrair para Smart 3.1 DGD. Sempre ensina aí, tá ligado, tropa? Você vai apertar aqui, ó. Nesse, no quarto aqui, ó. Os quatro aqui é o último, beleza? Clicou, mano. Você vai esperar uma tela carregar para poder extrair a pasta. Beleza? Vai estar extraindo essa pasta aqui, ó. Terminou, rapaziada, depois que sair da tela o negócio, vocês podem estar entrando aqui, beleza? Pode estar entrando aqui, vai no Engine, vai lá embaixo, procura Smart Gaga, ó, lá no último, tá ligado? Quase no último, praticamente. Aplicativo aqui, ó, clique, dá um clique nele, ó, enviar para área de trabalho. Clicou aqui, já era, rapaziada. Show de bola, aí você deixa em downloads aqui, ó, aberto. Você vai precisar usar ele, certo? Tá precisando aí. Aí vocês podem entrar aqui, mano, Smart Gaga, ó. O meu já tá logado, como vocês podem estar vendo aí. Logado já. Entendeu? Daquele jeito. Aí vocês podem estar, ó, vou fechar aqui, mano, pra vocês verem como que vai fazer mais ou menos, certo, tropa? Aí, pra você coisar o APK, é simples, tropa. Muito simples, certo, rapaziada? Você vai fazer o que aqui? Deixa assim, tá ligado? Aqui, ó, arrasta aqui, ó, joga assim.
clica aqui, já era. Deixa ele assim, no outro canto. Um canto, outro no outro. Vai apertar aqui, ó. Vai arrastar Free Fire DG. Arrastou, ó. Fez assim, ó. Você vai, ó, vai clicar e segurar. Segurou, você não solta aqui, ó. Ó. Botou esquerdo do mouse, né, ó. Ó, ó, vem até aqui, ó. Só soltar a tropa. Aí você solta o... Entendeu? Chegou aqui, ó. Soltou. Já era, rapaziada. Aí você espera uma mensagem carregar aqui. Rapidinho. E já vai aparecer o Free Fire, tá, tropa? O APK aí, beleza? Aí, como que vocês vão colocar o gráfico de imagem, tá, tropa? Mas antes disso, eu vou mostrar pra vocês definições. Definições não, vocês vão estar vindo aqui. Ah, não sei o que, Android 7 tá aparecendo e não tá o 4. Você vai deixar em alto ou Android 4. Você vai fechar ele ou vai salvar, reiniciar e vai entrar de novo, beleza? Que ele vai. Ou senão vocês fazem os métodos de erro aí que tem no vídeo anterior, tá? Vou estar deixando no card. No final desse vídeo aqui eu vou deixar no card, beleza? Vai deixar em automático o Android 4 aqui. Avançado, 800, 600. Pra quem tem um PCzinho tipo i3, i5, pá, mas de boa, pra aguentar dessa forma. Mas depende do computador de vocês, tá ligado, tropa? Mas tem uns que deve ter funcionado. Mas recomendo pro PC muito fraco, bem fraco, super fraco. Você está usando 500 aqui, 380, tá? Assim. Ou 400. Certo? Usar assim, beleza, tropa? Já que estão mostrando aí. Um desses daí pra tá conseguindo rodar. Entendeu? E deixar na tela o tamanho 800x600, tá? Que aí fica show de bola. Meu, essa é uma tática. Esse é um método muito bom, mano. Que vocês vão conseguir jogar melhor. Não vai ficar travando tanto assim, entendeu? Vai ficar mais de boa. Aqui é a DPI. Vocês vê aí, tá ligado? 240 é a padrão. Aí se vocês quiserem mudar, muda. Aqui eu deixo geralmente automático, tá, tropa? DirectX, um OpenGL para que tem placa integrada boa e a placa de vídeo, entendeu? Aí OpenGL para que tem a placa integrada e placa de vídeo boa. E DirectX é que tem, tipo, é daqui, tá ligado, tropa? É, já mais do PC, fraco, essas coisas. Ele tá usando mais aí, certo? O outro é para outras coisas. Resumindo, é alto nos dois, tá? Recomendo assim, que acho que é melhor para vocês aí. Ou vocês colocam num núcleo e um 1024 de MB fica bom também. Mas eu geralmente uso alto. Aí se vocês quiserem usar alto também fica bom. Aí depois é só salvar, tropa. Salvar, reiniciou de boa, daquele jeito. Ó, 7 minutos de vídeo já. Então 7 minutos aí. Aí vamos fazer o quê? Reiniciou, tá, tropa? Tá? Vocês aqui é o 3.1 mesmo, tá de boa aí, ó. Quem for, tá? Repostar, lembrando, deixar crédito, tá? Deixa aí. Tô de olho. Enfim, tropa. Aí o que vocês vão fazer? Colocar o gráfico de imagem. Ali, relembrando, Facebook, conta Facebook e Google tá aí, tropa. Tá aí as duas contas aí, beleza? Você está logando lá, ó, lá. Só vindo definições. É, vocês podem estar vindo aqui, ó. Adicionar conta e Google. Existente. E-mail e senha, setinha direita que vocês entram lá, beleza? E Facebook, pode estar no Facebook que vocês logam. Eu já tô logado na minha, mas não vou clicar. Aí vocês clicam aqui, ó, do app, beleza? Aí vocês conseguem logar lá de boa. Active Launch. Vocês vão apertar aí, tropa, nesse negócio do Android aí. Vai em GL Tools, nesse segundinho aqui, ó. Pum! Beleza, chegou aqui, tropa. Ah, os caras falam, ah, mas o meu não tá aparecendo. A resolução. Resolução sua, tá? Você que vê a resolução da sua tela. Qual que você tá usando? Diminui a resolução, cara. Tipo, diminui, entendeu? Pra aparecer isso aqui, ó. Pra entrar, beleza? Aí você tem que clicar aqui, certo, rapaziada? Clicar aí. Free Fire. É... Marca esse primeiro, tá? Pra conseguir pôr o gráfico de Mari. Marca esse daqui também. Eu tô clicando aqui, ó. Vocês veem, ó. Optimize GLSL e o Enable Custom, beleza? Os dois. Aí deixa em AU aqui. Em AU. Em AU aqui. Aqui, meu, vocês podem, tipo, colocar o quê? 4x4 ou 1x1, certo, tropa? Um dos dois aí. Eu vou usar o 4x4, tá ligado? Um dos dois aí. PC muito fraco fica bom, entendeu? PC muito fraco já roda mais de boa, certo? Essas config. Aí aqui, quem quiser FPS amarelo, on. Aqui você só mexe se quiser igual das lives, igual faço aí. Ou se quiser trocar o canto, tá? Do FPS amarelo. Se não quiser o FPS amarelo, deixa desabre aqui mesmo, entendeu?
E aperta o F6, tá? Aperta F6 aí, ó. Dá um clique na tela, aperta F6 que vai ficar o FPS verde. Se vocês preferirem o verde, tá ligado? Eu mesmo prefiro o amarelo. Beleza, tropa? Pra mim, acho mais de boa e não trava tanto. Enfim. Aí vocês vêm no Onza Template, terminou aí. Adreno 630. 8 CPUs. E 8 GB de RAM, certo, tropa? Fez isso aí, rapaziada. Já era. Já tá com gráfico de mine e tal, tudo certinho. Só entrar lá no Free Fire. Resumindo, o som, tá conseguindo ouvir o som? Volumes. Vem em volumes. Beleza. Deixa aí no aumentado até o último. Tá. É, aumenta os dois que o som já volta normal. Beleza, tropa? Desse jeito que eu fiz aí. Volto mostrando pra vocês. Ah, tá. Beleza. O que você vai fazer? Você vai entrar aqui em idioma e entrada. Velocidade do ponteiro. Se quiser deixar que nem o meu assim, ó, fica bom. Aí vocês veem qual que fica o jeito pra vocês aí, pra sensibilidade, tá ligado, mano? Tem cara que falou pra mim que ficou bom, mano. Que a sensibilidade ficou muito boa, tá ligado? Fazendo isso daí, tropa. Aí vocês que sabem aí, querer fazer também. Beleza? E aí, tropa, aí quando você entra no jogo, aí só limpar o cachê, limpa a memória livre e tal, deixa tudo certinho aí, e vambora, tropinha, vambora. A paradinha de erro, tá, tropa? O erro eu vou deixar no card aí, lembrando, tá? Vocês vão assistir o vídeo anterior aí que vocês vão ver os erros que eu ensinei. Aí nesse aqui eu não vou, não. Lá no outro vocês veem. Aí, ó, só entrar aqui, tá, tropa? Limpou as paradinhas, foi direto já, ó, já foi até direto, mano. Aí, tá vendo? Com gráfico de mine, de boa. E é só jogar, tropinha. É só jogar que vai funcionar tudo aí. Aí vocês fecham os negócios. Que o FPS dele tá vendo como que tá, né? Ele vai ficar 30. Ó. Já ele vai pra 30. Ele vai dar uma aumentada. É porque a primeira vez entrando, ele vai ficar dessa forma, tropa. Desse jeito aí. Tá? Vocês aguardam um pouco. Só limpar o memória e o cachê. Tá? Limpar a memória e o cachê, os negócios aqui. Certo? Aí, tropinha. Pra dar uma aumentadinha no FPS, vocês colocam alto FPS aí no jogo, mano. Vocês, tá? Vocês colocam um alto FPS aí no gráfico. Pra melhorar. Ó. Eu geralmente uso no alto, entendeu? Ó, tá, ó, voltou, viu? Voltou. Já ficou 30, né? Subiu o FPS, não vai cair. Ó lá. O meu aumentou mais ainda, porque eu coloquei o alto, tá ligado, tropa? Mas vai do PC de vocês aí, pra ficar nos 60. Aí não vai ficar 100% cravado, não, mas... Ele cai e volta, tipo isso. Entendeu, rapaziada? Aí se vocês quiserem não deixar muito travando, deixa a música em 0, 10, 10 aqui. Ah, bagulho de voz de personagem, se quiser deixa desligado, 100% de voz vocês falam na call. E é isso, rapaziada, beleza? Ó, sem CS, se quiser pegar, tá? Certo, tropa? Papeamento aí, ó, tá? Os bagulho também, quem quiser aí, ó. Eu uso assim, beleza? E é isso, rapaziada. Tamo junto. Muito obrigado por assistir até o final. Até a próxima. Deixa o like, se inscreva, ativa o sininho, compartilha, comenta.